Salve, rapaziada, estamos de volta com o nosso modo carreira, galera. Já vou pedir desculpa pra vocês aí, porque não teve modo carreira aí essa sexta-feira aí que passou, e me perdoa de verdade, tá acontecendo as coisas aí, tá meio corrida, tanto que eu nem vou mostrar o comentário da semana, porque sempre quando eu vou mostrar o comentário aí do episódio anterior do modo carreira, que eu seleciono e coloco no episódio aqui e assim por diante, eu paro ali uma meia horinha e fico pesquisando os comentários ali, bom, é mais legal, mais bacana, às vezes tem uns que estão muito legais. E outros são melhores ainda, então ali tem um tempo ali que eu fico selecionando. Como tá mais corrido, não vou ter tempo de selecionar, galera. Me perdoem aí, mas comentem que a partir do próximo episódio eu vou estar voltando aí. Então, vamos que vamos, galera. Estamos aqui, quartas de final, galera. Chegamos aí às quartas da Champions com o RB Leipzig, galera. Como essa sexta-feira não teve modo carreira, galera, eu acho que muita gente já ficou, poxa, mano, fiquei triste e tudo mais, né? O pessoal tava comentando lá pra série favorita. Acabou ficando sem. Mas enfim, galera. Essa série aqui, toda sexta-feira, a partir das 6 horas, aí, entre 6 e 6 e meia, tá tendo um vídeo aqui no canal desta série, tá, galera? Me desculpem aí, né? Vai ficar mais corrido pra mim, né? A frequência de vídeos vai diminuir aí, né? De 100% do que eu tava, né? Eu tava postando vídeo quase todo dia, né? Vai tá aí 60, 55% por aí, né? Mas eu vou tá postando vídeo sim, tá, galera? Entendeu? Então, vamos sempre tá continuando aí, cara. Vamos tá sempre continuando aí, entendeu? E vamos nesse pique aí, vamos lá então jogar contra o Paris, cara. Velho, Paris é sempre uma tarefa difícil, né, mano? O time do Paris é muito bom, cara. Esse time do Paris é embaçado, tem o menino Ney ali, né? Tem ali também o Cavani, né? Tem o Mbappé, tem um time muito bom, cara. É, no caso, eles estão jogando com o Ben Affleck ali, né? E sem o Cavani, mas enfim. Vamos lá então, rapaziada. Começa o jogo. Bora. Opa. Olha só, toque na frente. O Griezmann! Gol! Mano, no começo, olha só, velho, na moral. Na moral, galera. Vou até mostrar pra vocês que a dificuldade tá no máximo, velho. Porque tem gente que duvida, mano. Na moral. Beleza, tá aí nosso Griezmann comemorando. Configurações, dificuldade no máximo, rapaziada. Olha só. Toca com o Cavani! Caraca, mano. Gol! Pastor, não foi do Cavani. O Cavani nem tá em jogo. O carinha, nossa senhora, aí vem os caras, poxa, sei que coisa analógica, não sei o que, galera, infelizmente, mano, acontece umas bugs desse NFS que tá, nossa senhora, mas beleza, 1 a 1, ficou de bala, puxou lá com o Willian dominou bem, levantou aqui com o Griezmann dominou, Griezmann bateu, espalma o goleirão, dominou bem o Griezmann, o toque aqui embaixo com o Salah. O Salah viu bem a passagem aqui do Dybala. Que toque sensacional. Na cara do Forsberg. Que golaço. Gol. Galera. Cara, esse gol já merece o seu like. Mano, sensacional, velho. Na moral. Merece um gol que eu fiz na quadra esses dias aí. Mano, que caixa, moleque. Acabar a final de jogo. 3. 3-1, cara. Mano, é o Paris do outro lado, velho. Tá certo que o Paris tá com. Porque a perda de FTS é meio, você sabe, né? É meio complicado dizer assim, mas galera, três, né, velho? Então, não dá essa moral pra nós aqui. Vamos agora jogar contra o time do Frankfurt, né? Aí na volta que eu já vou dar uma olhada aqui na tabela, ver como é que tá a situação, beleza? Então vamos nessa agora contra o time do Frankfurt. Eintracht Frankfurt. Bem-vindo agora. Pode ser a última chance do jogo. Pode ser a última chance do jogo, mano. Ah, não vou nem ver o replay, cara. Dá licença. Ah, final de jogo. 0-0, mano. Eu não tô acreditando, cara. Meu Deus, o melhor dos caras foi o goleiro, mano. Jogo bem ruim. E os caras isolando a bola, legal, mano. Jogadores do meu time isolando, legal. E vamos jogar contra o Hamburgo, né, galera? Aí, né? Não é mais o único time que não caiu, né? Que não jogou a segunda divisão. O Hamburgo caiu essa temporada aí. O que eu vi aí, ele caiu sim. É uma pena aí, mas fazer o quê, né? Beleza aí. A gente tá atrás da Champions, cara. Isso aqui é pra nós só completar a tabela. Vamos lá. Tocão de bala aqui na frente. Com o Forsberg. O toque ali na frente com o Griezmann. O Griezmann vai chegar antes. Pisou de novo com o Forsberg. Pra fora! Pra fora! Mano, não, cara. Não é possível, mano. Não é possível. Olha só que toque sensacional na cara pro Griezmann. Golaço! Gol! Que golaço, velho!
seja pela tabela e muito mais pela batida na bola do Griezmann. Nossa senhora, no ângulo, galera. Sem chances, velho. Olha, na moral, mano. Nossa senhora, mano. Ó, do jeito que ela vem aqui, o Griezmann já pega ali, ó. Aquela vontade. Cê é louco, mano. Cê é louco, que golaço aí, galera. Quase nos minutos finais aí. Fim de jogo, rapaziada. Fim de jogo. E pelo jeito a gente já é campeão da Bundesliga, moleque. Campeão da Bundesliga, galera. Cara, mano, na moral. Na moral. Cara, temporada passada a gente não ganhou nada. A gente já ganhou aqui a Bundesliga. Tamo bem na Champions aí. Tamo aí também na nossa querida ali DFB Pokal, né? Que é a Copa da Alemanha. E, cara, tamo indo muito bem, velho. Na moral, tamo indo muito bem. Beleza, a gente ganhou a Bundesliga. Mano, show de bola, galera. E agora, né, aquela partida decisiva. Vocês estão ligados. Essa aqui eu tenho que. Ih, eu não tenho crédito, vou ter que colocar alguém aqui. Improvisa aqui o Schmitz. Improvisar o Schmitz. E o Werner, né, galera? Poxa, o Werner, no lugar do Forsberg. Vou curar aqui o Salah. Aliás, Salah. Não dá não, Salah, vai. Improvisar o Forsberg ali. E vamos com esse time aí, rapaziada. Eu sei que o time Werner não tem um over bom. Ah, sim. Mas, cara, dá uma confiança muito top jogar com ele, velho. Na moral. Porque sei lá, tio. Não sei, cara. Só sei dizer que com ele o time é melhor. Deu um tapinha na bola ali. Olha só! Gol! Nossa senhora, mano. O Dybala deu aquela. Mano, aquela. Nossa, deu aquele tapinha da hora na bola, velho. Na moral. No rebote, mano. Zagueiro Moscou. E aí a caixa com o Dybala, moleque. Aí a caixa. 1-0. 4-1 no agregado. Praticamente classifica. Vai pintar goleada. Vai pintar goleada. Goleada. Gol! Ai, meu Deus, olha só um erro. Olha, aí perdeu a bola. A recuperou. Aí depois perdeu. Não sei o que. E a gente tocou nela. Ela entrou ainda pro gol, velho. 5-1 no agregado. E 2-0. Sabe, se toca ali. Olha só, toca ali na frente com o Timo Werner. Eu falei, galera. O Timo Werner é zica, moleque. O Timo Werner é zica, mano. Olha o gol! Olha só que trio sensacional, nossos jogadores aí. Mano, na moral, o que aconteceu com o PSG, mano? São 3-0 e 6 no agregado. E pode vir mais. Nossa senhora, deu até uma travadinha. Deu até uma travadinha. Gol! O que está. Não, vou ter que mostrar até a dificuldade que tá aqui no jogo, mano. Senão o pessoal vai ficar duvidando. Olha só. Dificuldade máxima, rapaziada. Olha só que isso, mano. De novo, cara. Eu não acredito. Vem vindo de bala. Vem vindo de bala. Gol! Ele já perdeu ponto, cara. O que? 5-0? 5-0. 8-1 no agregado, galera. De novo, eu não acredito, mano. Não, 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 não. Na moral. Na moral. Na moral, na trave, mano. Mentira, foi na trave. No rebote, defendeu o goleiro, mano. Se bem que não faz tanta diferença, não. Com o Griezmann. Acelera, Griezmann. Acelera, cara. Acelera, cara. Toque com de bala. Mano, o que tá acontecendo? Na moral, meio bom raciocinar aqui, cara. Tá 6-0 na casa dos caras pra nós. Fim do massacre. Galera. Galera. 9-1 no agregado. O Dybala fez 1, 2, 3, 4, 5 gols. Não vou falar mais nada. A gente só vai ver os times que passaram aqui. Vamos que vamos. Só o Barça. Só o Barça na semifinal. Nada demais. Nada demais. Vamos lá então. Os confrontos. Temos o clássico de Manchester aí, né? Na outra chave da semifinal. E o Barcelona vai jogar contra a gente.
É, eu só quero ver aqui do torneio se a gente já tem. Olha lá o Griezmann, ó. Já tá ali o Griezmann, de bala, fez 5 gols. Não tá aqui ainda, mas provavelmente se fizer gols aí, deve subir, né? O Barça passou pela Juve, né? O City passou pelo Arsenal. E caraca, mano, olha o Manchester United, mano. Fizeram 6x0 também fora de casa. Caraca, fizeram 6x0 mesmo. Nossa senhora. Então tá aí, rapaziada. Mano, que massacre sensacional. Uma máquina de fazer gols aí no nosso time aí. Meu Deus, hein, mano. Caraca, aí. Já ia me esquecendo disso aqui, né? Com certeza alguém já foi comentar. Poxa, você esqueceu não sei o que lá. Poxa, não sei o que. Poxa, não sei o que aquilo. Enfim, galera. Teve até alguém que comentou aí pra colocar números das camisas. Mas como tá corrida aqui, não vai dar tempo, galera. Então a gente vai ter que jogar assim mesmo. E vamos que vamos. Tocando embaixo com o Dybala. O mito Dybala vai chegar na cara do gol Dybala. Ele vai fazer o gol da nossa vitória. Gol! Cara, mano, quando o Dybala pega nessa correria, ninguém pega o cara, velho. O cara joga muito. Fim de jogo, rapaziada. Aí ganhamos de 1x0 com aquele gol do Dybala lá, mano. Naquela arrancada que, mano, o cara pegou na arrancada ali. Pode esquecer, pode sentar. Pode pensar na vida que o cara vai fazer o gol. Não tem jeito, o cara joga demais. Agora não, entrou mais. E agora a gente vai jogar contra o Mainz, galera. Então, vamos lá, rapaziada. Eu tenho que ser dinâmico, né, galera? Eu tô sem tempo aí, como eu falei pra vocês, ele tá mais corrida pra mim. Então eu tenho que ser dinâmico aqui, já fazer tudo rapidinho, tudo bem bolado e tudo bem tranquilo pra vocês aí, pra não ficar enrolando, tranquilo? Então vamos nessa. Bem-vindo, velocidade. Vai chegar na cara do gol! Gol! Klotzmann! Olha só, e nossos defensores aí também brilhando aí, né? Klotzmann que é mais ou menos ali um meia, né, galera? Mas tá aí fazendo gol aí também. Primeiro gol dele aí, mas tá valendo. Vamos lá, contra-ataque feroz. Toca ali com Timo Werner com o Griezmann. Griezmann toca com o Klotzmann. O Klotzmann levantou ali na frente, ali, buscando o Dybala. O Dybala chegou na cara do. Gol! Que sensacional, jogada muito bem trabalhada. Dominou ali, mano. Caindo no chão, se jogando, mas conseguiu fazer o toque ali. E a gente conseguiu aí, moleque, fazer o gol aí. Mano, 2x0, mano. O William tocou de bala, pisou ali na frente. Fim de jogo, rapaziada. Então aí vencendo mais um amplo de 2x0 agora, né? Um gol do Klotzmann. Difícil fazer gol com o Klotzmann, velho. Fez o gol ali e o gol do Dybala, que é fácil, né? O Dybala fazer gol é tranquilo. Agora vamos jogar contra o Wolfsburg, né? Na semifinal da DFB Pokal, né, galera? Deixa eu dar uma olhada aqui como é que tá a situação. Aqui na nossa agenda, né? Então, vamos jogar aqui então, né? Obviamente, contra o Wolfsburg, né? Ver se a gente vai se classificar aí já para as finais aí, né? Enfim, vamos nessa aí, né? Time do Wolfsburg que teve um tempo aí que fez até 2x0 no Real, cara. Foi eliminado, foi, mas fez 2x0, né? Então, vamos nessa. Na frente com o Salah. Salah! Quase, velho! Tá esperto o goleirão, velho! Quase tomou o gol! Levantamento na área, vamos ver quem sobe de cabeça! Olha só, William, mentira, mano, mentira. Não, cara, tá mentindo comigo, cara. Olha o Marquinhos, jogou a bola na área, toque de cabeça. Sensacional, goleiro, olha só, afasta a vaga. Caraca, mano. Ih, toquei errado ainda, mano, pra piorar a situação. Mano, na moral, olha a sequência e foi falta. Olha a ideia, mano, você é louco. O Griezmann já faz o toque na área. Toque de cabeça de novo, mano. De novo o goleirão já fazendo milagres aí, cara. Toque de cabeça. Mano, não dá, velho. Não dá pra fazer. Cara, o goleiro foi buscar, mano. Que. Caraca, meu velho. Pênaltis, mano. Meu Deus do céu. Vamos lá então, rapaziada. Chutamos. Filha da mãe, cara. Pegou, velho. Canto esquerdo alto, vamos lá então no esquerdo alto. Eu nem fui lá, o cara estou lá. Olha só o chute, nosso moleque, boa, mano. Boa, vamos aí, vamos lá. Vamos ficar no meio agora. Olha, mano. Vamos chutar lá, boa. Isso aí, agora vamos ficar aqui, canto direito baixo, né? Canto direito baixo, mano. Então vamos lá, então, William. Isso, moleque, confere. Vamos ficar no meio. Tô pressentindo que vai ser no meio, cara. Ah, mano, não foi no meio nem ferrando.
Vai lá na lateral, então. Putz, mano. Se fizer, acaba, cara. Vai ser no canto direito baixo. Não, vamos no esquerdo. No esquerdo! No esquerdo, mano! Vamos, é só fazer, moleque. É só fazer. É só fazer, moleque. Tamo vivo na disputa. Tamo vivo, mano. Tamo vivo. Vai lá. Ah, mano, que safada. Lá chutou nós. Boa. Vamos que vamos, vamos que vamos. Vocês é lá, nós é cá. Então vamos que vamos. Pode vir que. Chutou no meio do gol, mano. Olha, descarado, mano. No meio do gol, ele chutou. Se fizer, acaba, mano. Vai ser no canto direito, na moral. Pelo Wolfsburg, né? Caraca, mano. A gente só tem pelo menos um título, a gente tá garantido essa temporada, que é a Bundesliga, né, mano? Mas eu queria ter ganhado, obviamente, aí, mais de um título, né? Obviamente eu quero ganhar a Champions, é o que eu mais quero. Mas, poxa, ganhar aqui a DVF com o DFB Pokal não seria tão ruim. Não seria ruim, aliás, né? Eita, que o próximo de promete. Depois eu vou fazer essas quatro partidas aqui, né? Depois fazer aquele especial que vocês estão ligados, né? Na final. Galera, eu queria agradecer a todos vocês que assistem essa série. Vai ficar. Mano, o canal todo vai ficar mais corrido, mano. Vocês vão ver aí dois, talvez três vídeos por semana aqui no canal, né? Mas mais que isso vai ser difícil, muito difícil mesmo. Vai estar bem mais corrido pra mim, beleza? Espero que vocês entendam de verdade, mano. Não é porque eu quero, mano. Se por mim eu postava vídeo toda hora, demais. Desculpe de verdade, rapaziada, né? Talvez uma carreira. Seja postado em cada dois meses, não, cada 2 semanas. Por aí, eu nem sei se esse modo carreira vai ser postado sexta-feira ou ainda vou pular 2 sextas-feiras. Não sei, galera. Me perdoem mesmo. Mas, mano, vai ter modo carreira sim, pelo menos uma vez por mês. Me perdoem, galera. Mas realmente tá mais corrido. Então não tem como trazer com a frequência que eu trazia pra vocês. Então espero que vocês tenham gostado de verdade. Deixa o seu like, avalia o vídeo aí. Deixa o seu gostei aí, na moral, mano. Dá um trampo editar aqui, velho. Deixa aquele like maroto aí pra fortalecer. Comente aí, compartilha com seus amigos aqui do TFS, nem mano, na moral, dá uma ajuda muito bacana. Se inscreve e ativa o sininho para receber todos os vídeos. Você lembra, toda sexta-feira aqui, pelo menos eu vou tentar, galera, eu vou tentar mesmo, velho. Mas sexta-feira aqui no canal, a partir das 6 horas, 6h30, já tem modo carreira para vocês. Então, espero que tenham gostado de verdade. É nóis, velho, falou e tchau!